Adeus, meu amorzinho. Boa tarde. O que está acontecendo? Ai, doutor, você me deu um susto. Ele é o meu marido. Eu tava sofrendo e eu vim vê-lo. Ai, me desculpa, doutor. Eu tava muito preocupada com ele e eu por isso eu vim aqui. Tá tranquilo. Ele sofreu um desmaio devido a uma intoxicação, mas ele vai melhorar. Quê? Sim, ele está vivo mesmo por um milagre. Mas agora vamos esperar a medicação para ver como é que vai ser o resultado. Bom, eu preciso me retirar agora, eu tenho que visitar outros pacientes ainda, tá? Tá bom, doutor, não se preocupe. Mas, doutor, será que ele pode se salvar? Sim, com certeza. Para o seu bem-estar ele vai ficar bom, graças a Deus. Muito obrigada por essa feliz notícia. Ai, meu amor, que bom que você vai se recuperar. Só que não. Infeliz. Quantas vidas você acha que você tem? Só que agora vai ser a última. Agora você não escapa. Agora você morre. Agora sim, meu amor. Dorme eternamente. Namorado ingênuo. Ah, te garanto que eu vou aproveitar muito bem o dinheiro que você me deixou. Beijo. Olha, de verdade, você tá em perigo? Sim, eu tô vendo. Essa intoxicação não foi só um acidente. Ela tá querendo me matar de verdade. Ela não vai parar enquanto eu conseguir atingir seu objetivo. E o pior é que eu nem sei como parar ela. Sim, mas eu acho que você deveria chamar a polícia e contar tudo o que está acontecendo. E deixa que a polícia se encarregue disso. E o pior é que eu não tenho prova de nada. Realmente, você tem razão. E o pior é que até a seringa ela levou. Sim. O pior é que eu não sei nem o que fazer. Depois que eu comecei a ganhar dinheiro, minha vida começou a correr muito perigo. Sinceramente, eu daria tudo pra ter minha vida tranquila novamente. Não, mas não desanime. Eu vou estar aqui pra te ajudar qualquer coisa. Mas como você vai me ajudar? Vamos dar pra ela o que ela tanto quer. Dinheiro? Não, o seu falecimento. Alô? Sim, sou eu? Sim, eu estou perto do hospital, sim. Sério? Eu não tô acreditando nisso. Doutor, o senhor me disse que ele ia se recuperar. Como? Olha... Não, doutor, se acontecer alguma coisa com ele, a culpa é sua. Eu vou pra aí agora. Tchau. Ai, que emoção. Até que, enfim. Aliás, se a culpa for do hospital, eu posso até tirar um dinheiro com isso. É. Definitivamente, eu sou a melhor. Só mais uma atuação. A última atuação. Bom, até que enfim, né? Desculpa. Você é a esposa do defunto? Eu não queria te incomodar. Eu sinto muito. Muito obrigada, mas realmente eu necessito ficar sozinha com meu esposo. Eu entendo perfeitamente, mas eu preciso anotar algumas coisas no prontuário pra estar dando continuidade. Sim, também. Mas eu peço que você mande logo, por favor. Sim, eu entendo perfeitamente sua dor, mas é que agora eu preciso levantar o lençol para ver o defunto. Sim, por favor. Com licença.
menos eu. O quê? Como assim você está vivo? Sim. Da sua alegria eu estou. Como isso é possível? Que felicidade! Isso é um milagre! Meu Deus, não tô acreditando. Basta. Desde quando a gente se casou, eu já soube que você era uma interesseira. Eu só não imaginava que você ia chegar a esse ponto de querer tirar minha vida. Tudo isso por dinheiro. Claro que não. O que você tá falando? Ele está falando da sua intenção de tentar acabar com ele. Ele não estava intoxicado, mas você fez isso com ele e hoje ele está aqui no hospital por sua causa. E por pouco você consegue o que você queria aqui no hospital. Do que você está falando? De onde você tirou tantas mentiras? Fácil. Você mesma me disse. Quê? Onde eu tô? Onde eu tô? Não, o senhor tá no hospital. Onde tá minha esposa? Cadê ela? Ela já tá a caminho. Não se preocupe, tudo vai ficar bem. Claro que não, claro, não, não. Eu escutei pelo telefone ela falando que ia acabar com a minha vida. Ela me envenenou. O que você tá falando? Ela tá vindo, esconde, esconde, esconde. E o que você tem a ver com o que acontece entre eu e meu marido? Ah, já sei. Você tá interessada no dinheiro do meu marido. Ah, mas vocês vão se arrepender. Garanto que vocês vão se arrepender. Eu vou me encarregar de tudo isso. Não vai ser necessário. O quê? Você está presa por tentativa de assassinato. Vamos. O quê? Isso é engano! Escolta! Bora! Bora! Vocês estão loucos! Muito obrigado. Você me ajudou muito, você se arriscou demais, sem ao menos me conhecer. Posso até não conhecer, mas eu vi que é um bom ser humano. Eu apenas fiz o que era justo. Ajudar o próximo. Mas da próxima tenha mais cuidado com quem vai se casar. Sim, claro. Depois dessa experiência, disse que não haverá uma próxima. Nunca diga nunca.